O projeto, que trabalha a produção de combustível renovável a partir de óleo de cozinha usado, surgiu de uma parceria entre a Unisul Pedra Branca e o Procrep, programa que trabalha a sustentabilidade na Praia da Pinheira, em Palhoça. A ação reaproveita o material, evitando que seja descartado no meio ambiente e tem como resultado um combustível mais limpo. A grande preocupação nossa, além do social, é com o ambiental. Então, nós temos um óleo de fritura que era jogado em qualquer lugar, né? Na pia, no terreno, né? E isso causa problemas. A gente sabe que um litro de óleo pode poluir 1 milhão de litros de água, né? De um corpo hídrico. Um resultado muito positivo, a gente percebe que a comunidade está super engajada com o projeto. Recebe-se muito óleo, é assustador assim, o que as pessoas faziam com esse óleo antes de existir esse projeto aqui. O projeto também tem função social na comunidade, que doa óleo para o reaproveitamento e também trabalha na produção do biocombustível. O óleo de cozinha usado e transformado em biodiesel pelo projeto vira combustível para os barcos de pesca artesanal na Praia da Pinheira, promovendo a economia de recursos e a preservação do meio ambiente. E é mais econômico, sim, porque eu fazia com 8, 9 litros lá e agora estou fazendo com 5, 6. Lá onde que eu vou e volto, né? Misturado a 10% de óleo diesel comum, o biocombustível também abastece o trator que recolhe o óleo de cozinha usado nas casas da comunidade. Após receber o Prêmio Santander Universidade Solidária em 2010, o projeto se aprimorou e atualmente consegue, a partir de 1 litro de óleo usado, produzir 1 litro de biocombustível, além de ter iniciado a produção de sabão ecológico, também fabricado a partir do óleo recolhido.